É notícia, é caso de polícia. Uma operação do Ministério Público do Estado de Goiás, com participação das polícias civil e militar, realizada na manhã desta segunda-feira, prendeu o bispo de Formosa, Dom José Ronaldo, 4 padres, um monsenhor e funcionários administrativos. Os religiosos são acusados de participar de um esquema que teria desviado mais de 2 milhões de reais de recursos da Igreja Católica, em posse Formosa e Planaltina. De acordo com a investigação, o grupo se apropriava de dinheiro oriundo de dízimos, doações, arrecadações de festas realizadas por fiéis e taxas de eventos, como batismos e casamentos. O Ministério Público suspeita que a associação criminosa atuava na cúria da Diocese da Igreja Católica de Formosa e em outras paróquias relacionadas a ela, nas outras cidades. Segundo informações do portal G1, as investigações começaram após denúncias de fiéis que relataram desvios iniciados em 2015. Em dezembro de 2017, o bispo negou haver irregularidades nas contas da Diocese de Formosa. A Operação Caifás tem, ao todo, 9 mandados de prisão e 10 de busca e apreensão em Formosa, Posse e Planaltina. Além de residências e igrejas, um mosteiro também é alvo da investigação. Mas informações serão divulgadas no decorrer da investigação. Participe com seu comentário, sua opinião é importante. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sino. Se você é inscrito, não deixe de ativar o sino para receber notificações sobre novos vídeos. Você também pode seguir o canal nas redes sociais. Os links estão na descrição do vídeo.